Asunto ne declara hoje líder bancada CNRT li hoje conferência imprensa terça-feira semana ne. Tuir deputado CNRT dalan único atu akotu impasse politiku ihrai laran mak bainhira partido botrua hanesan CNRT ho fretilin tur hamutu ko di forma hikas governo fon. Tamba povo exige responsabilidade partido botrua nian atu kontakto malu no hakat hamutu ko lori certeza ba povo. Irene bancara ni anoin, hanes representante povo ni anoin. Tamba povo ofiar para klima partido urane. Nebe irene aminia expressao hanes representante povo, ami usupa partido botruane. Uinsama tura mutu, tamba sira maki responsabilidade botliu. Tamba povo ofiar ba sira, sila halu, pe atu ba usupa kikuansena tamsa. Irene maka aminia posisao, ami anoin kata tempona, aturuane, kare dalang, atu isa para resolve problema nebe ke awara povo enfrenta. Reba situação política rai laran, nebe continua e incerteza ne laran. Tamba partido político sira la sensível ba povo nene situação moris, no mo situação economia país nian. E tamba mo esforço sira, hori halo violação ba constituição da república, atu atinge objetivo poder, hori ignora tia confiança povo nian, nebe deposita ba partidos políticos e a eleição antecipada. Não é uma bancada CNRT, rola posição política, turma. Ida, bancada CNRT afirma apoio toma para presidente e parlamento nacional, a tu rola decisão CDD, a tu for sucesso para implementação do estado de emergência. Rua, confiança maioria povo e a eleição antecipada, o FOVA MP, bancada CNRT, ro assento 21 cadeiras. No partido Fretilin. Tempo to ona a tu halotuir mandato povo ne be deposita ne voto baragliu ba partido Ruané. Amihusu a tu partido Boa Trua né, a tu sira nia diferença e recoto, tal sira nia diferença e recoto, rodiharé dei interesse povo nia. Tolo, usu ba presidente da república, a tu hamri, hanesan sefe estado, hamri que reclaram, o de Hamutu com o Partido Boa Trua, Fretilin e CNRT, a tu busca solução para a impasse política. Além de nem chefe bancada Fretilin Aniceto Guterres declara, bancada Fretilin se halo confirmação o líder partido, também nem parte la corre adianta resposta Roma para pedido Rússia CNRT. Nem depende para decisão partido ideia. Mas se a cara vai sair da. Enquanto impasse política, e tal, falei. Partido selo que ite la consider halo nusa. Se hakara ve inclusão para atu ve inclusão ka o atu halo saida. Então ve saida au anesa be foi no rono si to vot sira de and senerte a declarane sa nemis ve saida. Be ita di ekle ani ve liderança partido sira ma contacto mano. Bancada sirene hala o politika partido nian. Ne be sei lai orientação rumah ulah ulah bele hatama questões sirane sane. Maski nune ia terça-feira semana ne, CNRT mos apresenta una petição ba tribunal, Rodihusu tribunal atu halo fiscalização ba chefe estado Francisco Guterres Luoloni decisão durante impasse político. Fátima Pereira, Aniceto Leite, GMN.